sobre a proteção de Deus em nome do povo mineiro. E iniciamos os nossos trabalhos com a palavra para as nossas funções de segundo secretário, proceder à leitura da ata da reunião anterior, o deputado João Júnior. Boa tarde a todos. Leitura da ata da 16ª reunião extraordinária da 2ª sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura, em 11 de julho de 2024. Presença do deputado Tadeu Martins Leite, Duarte Bechir e Coronel Henrique. Às 10 horas e 14 minutos, havendo número regimental, a presidência declara aberta a reunião. A deputada Ana Paula Siqueira, 2ª secretária ad hoc, procede à leitura da ata de reunião anterior, que é aprovada sem restrições. Nos termos do edital de convocação, passa-se a segunda parte da reunião, em sua segunda fase, uma vez que não há matéria a ser apreciada na primeira fase, momento em que suscita questão de ordem do deputado Sargento Rodrigues. A seguir, vem à mesa e são submetidos a votos e aprovados, cada um por sua vez, requerimentos dos deputados Sargento Rodrigues, Dr. Jean Freire e Ulisses Gomes, solicitando respectivamente a inversão da pauta dessa reunião, de modo que o projeto de lei número 2.336 de 2024 seja apreciado em último lugar, que o projeto de lei número 623/2019 seja apreciado em penúltimo lugar e que o projeto de lei número 14/2023 seja apreciado em penúltimo lugar. Nesse passo, é submetido a votação nominal e aprovado, em primeiro turno, o projeto de lei número 1756/2020, na forma de seu substitutivo número 2, este prejudicando o substitutivo número 1 e a emenda número 1. Ato contínuo, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, em segundo turno, os projetos de lei números 3560/2022 e 368 e 684 de 2023, estes na forma do vencido em primeiro turno. Anunciada a discussão em segundo turno, o projeto de lei número 1173 de 2023 e tendo esta sido encerrada. Faz uso da palavra para encaminhar a votação da matéria o deputado Eduardo Azevedo, após o que é o projeto submetido à votação nominal e aprovado na forma do vencido em primeiro turno. Na sequência, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, em segundo turno, os projetos de leis número 1.328 e 1.895 de 2023 e 1.991 de 2024, esses na forma do vencido em primeiro turno. E em primeiro turno, os projetos de lei números 1.137, 1.378 e 1.446 de 2023 e 2.129 de 2024. Estes na forma do substitutivo número 1. Isso posto, o presidente suspende a reunião por 10 minutos para entendimento entre as lideranças sobre a apreciação das matérias constantes na pauta. Reabertos os trabalhos e anunciada a discussão em segundo turno, o projeto de lei número 14/2023 vem à mesa e é submetido a votos e aprovado requerimento do deputado Ulisses Gomes, solicitando o adiamento da discussão do referido projeto. Anunciada a discussão em segundo turno, o projeto de lei número 623/2019 e tendo esta sido encerrada. A presidência informa ao plenário que, no decorrer da discussão, foi apresentado ao projeto um substitutivo do deputado Ulisses Gomes, que recebeu o número 2 e que, nos termos do parágrafo 4º do artigo 189 do Regimento Interno, será submetido à votação independente do parecer. A seguir, vem à mesa e é submetida a votos e aprovado o requerimento do deputado Ulisses Gomes, solicitando a inversão da preferência na votação, de modo que o substitutivo número 2 seja apreciado em primeiro lugar. Nesse passo, é submetido a votação nominal e aprovado o substitutivo número 2, este prejudicando o substitutivo número 1, ficando, portanto, aprovado em segundo turno o projeto de lei número 623/2019, na forma do substitutivo número 2, e ao vencido em primeiro turno. Anunciada a discussão em turno único, o projeto de lei número 2.366 de 2024 faz o uso da praia para discuti-lo o deputado Sargento Rodrigues, após o que tem o projeto e sua discussão encerrada. Ato contínuo, vem à mesa e é deferido pelo presidente
requerimento do deputado Gustavo Santana, solicitando a votação destacada das emendas número 14 e 17. Na sequência, faz o uso da palavra para encaminhar a votação na matéria a deputada Lohana, o deputado Arnaldo Silva e as deputadas Beatriz Cerqueira e Ana Paula Siqueira e os deputados Sargento Rodrigues e Duarte Berchir. Isso posto, são submetidos à votação nominal e aprovados, cada um por sua vez. O projeto salva emendas, submetendo as subemendas e destaques. E as emendas e subemendas comparecer pela aprovação, essas prejudicando as emendas números 12, 13, 26, 30, 31, 33, 34, 37, 38, 40, 41, 43 a 46, 49, 50, 53 a 60, 64, 67, 77, 79 a 81, 83, 85 a 87, 90 a 93, 96, 97, 100 a 102, 104, 110, 112, 113, 115 a 129, 132, 133, 139, 143, 144, 146, 147, 154, 159 a 165, 167 a 176, 187, 190, 192, 194, 195, 197, 198, 201 a 203, 205 a 212, 215 a 217, 221, 222, 225 a 229, 233, 235 a 237, 241 a 244, 246, 247 e 250 a 255. A seguir, são submetidas à votação nominal e rejeitadas as emendas números 5, 6, 8, 18, 19 a 24, 27, 32, 39, 42, 47, 48, 51, 63, 68 a 70, 72 a 76, 88, 103, 105, 108, 109, 114, 130, 134 a 138, 144, 141, 145, 149 a 152, 155 a 158, 166, 177 a 186, 188, 189, 191, 193, 196, 199, 200, 204, 213, 214, 219, 220, 223, 230 a 232, 234, 238 a 240, 245 e 248. Nesse passo, são submetidos à votação nominal e rejeitadas, cada uma por sua vez as emendas números 14 e 17, ficando, portanto, aprovado em turno único o projeto de lei número 2.366 de 2024, com as emendas números 1, 4, 7, 9, 11, 71, 95, 99, 218, 256, 257 a 259 e as subemendas número 1 a as emendas número 2, 3, 10, 15, 16, 25, 28, 29, 35, 36, 52, 61, 62, 65, 66, 78, 82, 84, 89, 94, 98, 106, 111, 131, 142, 148, 153, 224 e 229. Tendo sido a emenda número 107 retirada pelo autor. Ato contínuo. Fazem uso da palavra para declaração de voto os deputados Leleco Pimentel, Duarte Bechir e Ricardo Campos. Esgotada a matéria destinada a esta fase, passa-se a terceira fase da ordem do dia, quando são submetidos à discussão e votação e aprovados, cada um por sua vez, os pareceres de redação final da proposta de emenda à Constituição número 2 de 2023 e dos projetos de leis número 383 e 623 de 2019. E 3.043/2021, 3.560, 3.782, 3.796 e 3.894 de 2022, 264, 368, 684, 780, 854, 1.110, 1.173, 1.370, 1.466 e 1.895 de 2023.
1.991 e 2.376 de 2024 e 1.328 de 2023. Isso posto, fazem o uso da palavra para declaração de voto os deputados Eduardo Azevedo, Dr. Jean Freire, Coronel Henrique, cumprindo o objetivo da convocação, a presidência encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para a ordinária de logo mais às 14 horas, com a ordem do dia já publicada, e para a extraordinária de segunda-feira, dia 15, às 14 e 18 horas, nos termos editais de convocação. Levanta-se a reunião. Ata da reunião ordinária da segunda sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura, em 11 de julho de 2024. Presidência do deputado Mauro Tramonte. Às 14 horas e 15 minutos, compareceram o deputado Tadeu Martins Leite, a deputada Amanda Teixeira Dias, o deputado Arlen Santiago, a deputada Beatriz Cerqueira e os deputados Betão, Bim da Ambulância, Celim Citroncel, Coronel Henrique, Cristiano Silveira, delegado Cristiano Xavier, doutor Jean Freire, doutor Jorge Ali, João Júnior, João Magalhães, Lucas Lasmar, Mauro Tramonte, professor Wendel Mesquita, Raul Belém, Ulisses Gomes e Zé Guilherme, com a presença de 20 parlamentares, a presidência deixa de abrir a reunião por falta de quórum e convoca as deputadas e os deputados para as extraordinárias de segunda-feira, dia 15, às 14 e 18 horas, nos termos editais de convocação. Obrigado, deputado João Júnior. Em discussão as atas. Deputada Amanda quer discutir ata? Deputada Amanda, vai discutir vai ata? Encaminhamento, uhum. Vai discutir ata? Sim. Então, para discutir ata, com a palavra a deputada Amanda Teixeira. Eu gostaria de colocar aqui um áudio proferido, né, pelo presidente Lula durante o período eleitoral. Não consegui colocar o áudio, mas diz. Lula diz, não, isso é normal, não. Terá remorso de não me apoiar, diz Lula sobre Zema. Todos esses que estão gritando aqui, eu quero perguntar para vocês. Por que que vocês não falam para os deputados? Amanda, presidência pede as galerias, nós estamos aqui, nós temos uma previsão de ter uma longa sessão no dia de hoje. E todos podem se manifestar, mas é fundamental que possamos ouvir todas as deputadas e deputados dessa casa. Portanto, eu peço a gentileza das galerias para que possamos ouvir a deputada Amanda. Olha, Lula, durante o período eleitoral, ele disse que... Isso é bem democrático, né? Bem democrático o que está acontecendo aqui. Presidência pede mais uma vez atenção das galerias para que possamos ouvir a deputada Amanda e pergunta, deputada Amanda, se Vossa Excelência está discutindo a ata ou quer fazer uma questão de ordem? Quero fazer uma questão de ordem. Então, não havendo a quem sobre ela se manifeste, doa por aprovada e, nesse momento, questão de ordem para a deputada Amanda. Gente, isso é super democrático, né? Quem defende a democracia aqui. Olha, durante o período eleitoral, Lula disse: terá remorso de não me apoiar sobre Zema. Que hoje, para punir Zema, Lula pune todos os mineiros. E vocês que estão falando aí, a Controladoria Geral da União perdoou as dívidas das empresas condenadas pela Lava Jato. E aqui, Minas Gerais, não. 50% das multas das empresas condenadas pela Lava Jato foram perdoadas, mas para os mineiros não. Lula disse: terá remorso de não me apoiar sobre Zema. E hoje, através da AGU, pressiona Minas Gerais. Nós temos que aprovar o RRF hoje, até que haja uma nova solução, porque senão vamos ficar na mão de Brasília e vamos ter que aceitar o que vier deles.
Então, gente, eu não consigo falar aqui direito, mas o recado que eu quero dar é que todos vocês que estão aí gritando deveriam pedir aos deputados de esquerda para que fossem a Brasília conversar com o Lula. Das galerias. Nós vamos ter aqui de ouvir hoje diversas manifestações de um lado, de outro. Nós temos que ter tranquilidade no dia de hoje para a gente dar sequência nos trabalhos. Se os senhores e senhoras não deixarem com que a deputada fale, nós vamos ficar aqui por mais tempo até ela falar. Então, gostaria de pedir atenção para ela finalizar o tempo dela. Então, para as empresas condenadas na Operação Lava Jato, é perdão de multas. Para os mineiros, é pressão através da AGU, né, nomeada pelo Lula. E o Bessias tentou salvar a pele do Lula lá atrás, mas agora não. Os mineiros têm toda essa retaliação. Então, muito obrigada, senhor presidente. Eu espero que eu tenha uma nova oportunidade de fala durante a sessão. Muito obrigada. Obrigado, deputada Amanda. Nos termos do edital de convocação, a presidência passa a primeira fase da segunda fase da parte da reunião, com apreciação de pareceres, requerimentos, indicações, não havendo matéria a ser apreciada na primeira fase. A presidência passa a segunda fase da segunda parte da reunião, com a discussão e votação de matéria constante na pauta. Vem à mesa requerimento do deputado João Magalhães, solicitando a inversão de pauta dessa reunião, de modo que o projeto de lei 1202 de 19 do governador do Estado seja apreciado em primeiro lugar em votação requerimento. As deputadas e deputados que o aprovam permaneçam como se encontra. Está aprovado o requerimento. Portanto, a presidência vai dar início nesse momento. Questão de ordem, senhor presidente. Pela ordem. Com a palavra, pela ordem, deputado Tito Torres. Senhor presidente, gostaria de pedir, Vossa Excelência, se puder suspender os trabalhos para que a gente chegue a algum entendimento aqui, se possível. É regimental. A presidência suspende por alguns minutos os trabalhos nesse momento. Não haverá concurso público. O presidente abriu de novo. Vamos sim, voltar. Vamos retomar os trabalhos, André, e depois a gente fala mais para o nosso telespectador. Vamos acompanhar. Por meio do Poder Executivo, a aderir ao regime de reparação fiscal e da outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 4 que apresentou, e pelo desmembramento da proposição que deu origem ao projeto de lei complementar. Que apresentou pelo desmembramento da proposição que deu origem ao projeto de lei complementar número 38/23. A Comissão de Administração Pública opinou pela aprovação do projeto na forma do subtítulo número 4 da Comissão de Justiça. A Comissão de Fiscalização Financeira opinou pela aprovação do projeto na forma do subtítulo número 5, que apresentou emendado em plenário. Voltou o projeto à Comissão de Fiscalização Financeira, que opina pela rejeição das emendas número 1 a 61. Pela ordem, com a palavra, deputado João Vitor Xavier. Presidente, pedi de maneira encarecida. A gente não consegue escutar o que o presidente da casa fala. Vou pedir aqui. A gente não consegue escutar o que o presidente da casa fala, presidente. Se seguir desse jeito, talvez na próxima sessão a gente precise fazer com o plenário fechado, presidente. Obrigado, deputado João Vitor. Nós precisamos de ter tranquilidade para fazer a discussão e votação. Como eu sempre disse, todos são muito bem-vindos à casa, mas nós precisamos ter coordenação nos trabalhos. Portanto, nós vamos dar. Deputada Bia, vai fazer alguma confusão? Alguma discussão? Deputado João Magalhães pediu pela ordem. Presidente, vamos votar, presidente. Vamos votar. Portanto, nós vamos dar sequência. Senhor presidente. Senhor presidente, é visível a falta de quórum. Peço o encerramento de plano da reunião. Verificação, presidente. Verificação do quórum. É regimental.
Presidência, solicito o deputado Arantes que faça uma rápida chamada das deputadas e deputados. Tadeu Martins Leite presente, Veninha, deputada Veninha, Duarte Bechir, deputado Betinho Pinto Coelho, Antônio Carlos Arantes presente, Avencar da Silveira Júnior, João Vitor Xavier presente, Adriano Alvarenga, Amanda Teixeira, Ana Paula, Andréia de Jesus presente, Armin Santiago presente, Arnaldo Silva, Beatriz Cerqueira presente, Bela Gonçalves presente, Betão presente, Binda Ambulância, Bosco, Bruno Egger, Caporezo presente, Carlos Henrique, Cássio Soares, Sevinho Citrocel, Charles Santos, Chiara Biondini, Coronel Henrique, Coronel Sandro, Cristiano Silveira, Delegada Sheila, Delegado Cristiano Xavier, Dorgal Andrada, Douglas Melo, Doutor Jean Freire, Doutor Paulo, Doutor Wilson Batista, Doutor Jorge Halle, Doutor Maurício, Eduardo Azevedo, presente, Evismar Prado, deputado Enes Cândido, deputado Fábio Avelar, deputado Gil Pereira, deputado Grego da Fundação, deputado Gustavo Santana, deputada Ione Pinheiro, deputado João Júnior, João Magalhães, presente, deputado Leandro Genaro, Meleco Pimentel, presente, Leonir de Bolsas, Lohana presente, Luz Caso Asmar presente, deputada Lu de Falcão, deputado Luizinho, deputada Macaé Evaristo presente, Maria Clara Marra, deputado Mário Henrique Caixa, Marli Ribeiro, deputado Marquinho Lemos, deputado Mauro Tramonte, deputada Nayara Rocha, deputado Neivando Pimenta, deputado Oscar Teixeira, professor Cleiton, professor Wendel Mesquita, presente, Rafael Martins, Raul Belém, deputado Ricardo Campos, deputado Roberto Andrade, deputado Rodrigo Lopes, deputado Sargento Rodrigues, Sargento Rodrigues, deputado Tiago Cota, deputado Ulisses Gomes, presidente Vitório Júnior, deputado Zé Guilherme, deputado Zé Laviola. Segunda chamada, deputado Arantes. Deputada Veninha, deputado Duarte Bechir, deputado Betinho Coelho, deputada Avencar da Silveira, deputado Adriano Alvarenga, deputada Amanda Teixeira Dias, deputada Ana Paula Siqueira, deputado Arnaldo Silva, deputado Binda Ambulância, deputado Bosco, deputado Carlos Henrique, deputado Cássio Soares, deputado Celinho Citrocel, deputado Charles Santos, deputada Chiara Biondini, deputado Coronel Henrique, deputado Cristiano Silveira, deputado Delegada Sheila,
deputado delegado Cristiano Xavier, deputado Orgal Andrada, deputado Douglas Melo, deputado Jean Freire, deputado Dr. Paulo, deputado Dr. Wilson Batista, deputado Dr. Jorge Ali, deputado Dr. Maurício, deputado Elismar Prado presente, deputado Enes Cândido, deputado Fábio Avelar, deputado Gil Pereira, deputado Grego da Fundação, deputado Gustavo Santana, deputado Ione Pinheiro, deputado João Júnior, deputado Leandro Genaro, deputado Leonídio Bolsas, deputado Lude Falcão, deputado Luizinho, deputada Maria Clara Marra, deputado Mário Henrique Caixa, deputada Marvi Ribeiro, deputado Marquinho Lemos, deputada Nayara Rocha, Neivando Pimenta, deputado Oscar Teixeira, professor, deputado Rafael Martins, deputado Raul Belém, deputado Ricardo Campos, deputado Roberto Andrade, deputado Rodrigo Lopes, deputado Tiago Cota, deputado Tito Torres, deputado Vitório Júnior, deputado Zé Guilherme e deputado Zé Laviola. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rolou o sargento. 24 deputados e deputadas presentes. Obrigado, deputado Arantes. Portanto, não há quórum para votar. Então, a presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e deputados para a reunião extraordinária de logo mais às 18 horas, nos termos do edital de convocação. Levante-se a região.